E aí, pessoinhas? Carolina é o teu cu, Felipe. Praticamente intacto, escondido para mais tarde. Deixa eu ver quem tá Afogadores não aí. fazem isso. Praticamente intacto, escondido Que para mais legal, tarde. indisponível no momento, Afogadores entre não novamente fazem mais isso. tarde. Hematomas no pescoço, laringe esmagada, estrangulado. Van Felipe Slingshot, sejam bem-vindos. Com requinte e etiqueta, você tá me chamando de pobre, é isso? Me Hematomas no chamando de pescoço, mal-educada, de laringe esmagada, sem estrangulado. finesse? Vê lá, moleque. Pedaços de barcos, velas rasgadas, linhas, decoração de navegação, é o que pode-se dizer. Esse fedor, as marcas nos corpos. Esse deve ser o covil de uma bruxa aquática. Tem um Ah, olfato mano, odeio agudo. Ela não vai voltar enquanto eu jaguar, estiver aqui. A não essas ser vadia. que ela coexista com os afogadores. Talvez eu possa fazer um extrato das glândulas deles, cobrir meu cheiro. Para uma pessoa usando feromônios de afogadores e usa para esconder seu cheiro. Eu tenho essa porra já. Deixa eu ver qual que é. Longe de adrenalina, estendida, sala de letalidade, aumento de letalidade, afogadores indo atacar o bruxo. Ha, leque, leque, leque. Deve ser o suficiente. Agora um lugar para me esconder e esperar. Atrás daqueles barcos. Porra, mas só dura isso, essa merda? Chegou a vadia. Que é nessa biscate? Necrófagos. Ih, essa bosta aqui. Ai, não consegui enxergar! Vento do norte. Cara, é sensacional que a mensagem de stream fica bem na frente das legendas.
Seus filhos de uma xixelenta! Pode, Geraldo. Você está sobrecarregado, Geraldo. Gente, tá rodando de boa aí? Tá travando. Mim fala. Hoje não tá travando. Ó, a Nath aí. Oi, Nath. Boa noite. O que que eu vou jogar aqui nesta merda? Eu preciso vender essas bostas, essas espadas. Dá pra fazer um elixir dessa candanga aí que eu matei. Se bem que eu acho que eu já fiz de bruxa aquática. Ai, ai! Ah! Leque, leque, leque! Apaziguador. Preciso de um óleo. Mais óleo. Tem nada pra pegar aqui? Tem um baúzinho? Ô, oh, merda. Ô, oh, vida bandida. Uepa! Geraldo está sobrecarregado, falei. Receba sua recompensa. Mua. Opa. É mesmo? Aqui. Alô, valeu. Vai, Geraldo. Nada, Geraldo, nada. É, Nath, já tá a Siri. Já. Vou tirar o efeito do gato. Meu branco. Cara, eu preciso dar uma dormidinha aí pra refazer as poções, porque senão... Todos nós queremos ser ricos. Tá foda a vida, gente. Onde é que eu tenho que ir? Ô, cacete.
Essa música é tão Senhor dos Anéis. Na Coab, minha escorrega, faz servimos a ela que é foda-se. A Freia, servimos a Freia. O trabalho está feito, aqui está a prova. Pra que eu ia querer um demônio? Mas que diabos é isso? Uma velha e esperta. Ela é amigo. Já vi muitos bichos feios na minha vida. Boreias, lampreias, peixe gota. Mas nunca nada assim. Sua reputação. Me dá dinheiro. Você merece, bruxo. Você merece. Pode me dar um dinheiro. Obrigado. Seja ganancioso, Geraldo. Aí uma onda veio chegando com tanta força. E aí, gente? Vamos resgatar a Ciri? Bora. Onde é que ela tá? Tá longe pra caralho, né? É um alto rolezinho de barco. Puta, deixa eu ver se tem um comerciante aqui antes, que eu preciso vender esse monte de espada. Ó, tem um bem aqui. Tem um herbalista também ali. Então, pera aí, Geraldo. Fica aí. Não, Geraldo. Ô, Geraldo, seu burro. Vende as bodegas. Saudações. Querendo comprar? Queria roubar, né? Mas não dá. Duas mercadorias. Não me deixa roubar. Tu vá. Mano, o cara não tem dinheiro pra comprar essas merda. Oh, cacete de agulha. Falar possível. Até logo. E você? Venha dar uma olhada. Vamos ver se tem uma erva. Uma Maria Joana. Todo o rebanho aos deuses. Aqui eles mandassem. Centenas de demônios marinhos. Olha! Oi, Geraldo! O cara pulou em cima da placa. Tá que pariu. Sai da frente. Verbena, poção de ligústica. Posso te oferecer algo do meu estoque? Amostra. Talvez. Deixa eu ver o que você tem. Deixa eu ver o que eu preciso. Ai, cacete. Ai, meu Deus. Fazer colmeia. Que delícia. Aliás, gaivota branca. Ela tem três só dessa merda. Mas lunar. Não. Pasto de visão, essência elementar. Qual a essência que eu preciso? Essência da luz. Olho de corvo, coração de néctar, mofo verde. Hanog.
Acho que eu já comprei. Cogumelo de esgoto. Mofo verde. Isso mesmo. Olho de curva também já comprei. Calcium eco. Fósforo. Fígado de lobo. Não, fígado de touro da caverna. Vamos ver o que eu posso fazer aqui. Preciso achar mais arenária. Deixa eu ver. Azufre. Isso aí não tem não, fi. Vou notar aqui. Quase azuca, né? Acho que não tem azufre. Vitriol. Rebs, acho que também não... Não tem. Éter. Vou fazer três. Coração de Neck. Vamos ver onde era que não tem. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Tá. Cinabrina. Nigredo, rubi do vitriol. O que é que eu falei? Azufre. Azufre não tem. Sou pobre, pobre, pobre. Ô, cacete. Éter. Corre, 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 corre. Ué, cadê a porra do éter? Ai, ah. Cacete. Não tenho mais. Agora acabou a gaivota. Sensacional. Até logo. Esses herbalistas de merda que não tem bosta nenhuma. Então vamos lá na Cirila. Vamos ver a Cirila. Você já combateu um dragão? Você cuidaria das crianças? Tá tentando me enganar? Não! É da frente, vadia. Não existe essa coisa de barcos. Que feio que nem um demônio marinho. Espadas nas costas. O que mais? Você já combateu um dragão? Mergulhou no cais, sensacional. Caralho, Geraldo. Sobe na porra do barco, seu viado. Pula, desgraçado.
Eita, jovem. Vamos, vai. Não, idiota, no mapa mesmo, jumento de teta. Tá certo. Chegando. Sereias. Merda. Puta que pariu. Essas biscate. Ah, não vou fazer isso aí agora não. Ah, suas vacas. Sai fora, biscate do caralho. Olha que vagabunda. Corre, Geraldo. É, danificou o barco. Essas biscates. Ai, ai. Ai, que longe. Ixi. Mas não dá para parar o barco já. Ah, já tá fudido mesmo pra quem tá cagado. Vou falar que você entrou naquele buraco que não tem jeito de sair, essa desgraça. Ai, meu Deus! Cirila! Tá me mandando voltar pra essa merda. Eu não tô na porra da ilha. Deu uma perninha. Oh, enfia essa espada. Aqui tem arenária. O que foi, olá, querido? O poder... e que ocorre? Que bom que você está aqui. Então, o que vai ser? Vai ajudar a encontrar a Negra?
Parou de funcionar, cara. Eu gostaria de fazer isso logo. A umidade não faz bem para os meus ossos. Eles começaram a ranger. Vamos. Mas prepare-se para ouvi-los rangendo um pouco mais. Não é muito provável encontrar pérolas em lugares secos. Verdade. Mas eu sobrevivi a coisas piores na guerra. Em Rose Rock, nós lutamos atolados até a cintura no pântano. E ah, estou gastando saliva. A história não significa nada para mais jovens. Vamos, o campo das pérolas não está muito longe. Trono? Só os de Skelly que pensariam. Ah, moço, agora não. Você vai esperar aí que eu... Algo bastante enérgico para um homem da sua idade. Lenária. Se tivesse me visto no auge, fazia 30 milhas por dia com a armadura completa. O que é essa missão desse cara? Armadura completa. Onde que é essa merda? Deixa eu ver. Caramba, cara, quase um ano e agora que você tá indo atrás? Deixa eu ajudar o viadinho com as pérolas primeiro, vai. O que eu acho? Mais umas arenárias. Vai, mano, corre. Corre, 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 corre. Esse é o lugar. Eles dizem para mergulhar aqui que você verá ostras por todo o leito. O problema é, nem todas possuem pérolas. E as negras são muito raras. Mas procure o suficiente e com certeza você vai encontrar uma. Ah, então eu é que devia mergulhar. Bem, sabe... Eu estive na infantaria minha vida inteira, então não me dou muito bem na água. E meus pulmões não são o que eram antes, então... Fuma, desgraçado. O cliente sempre está certo. Fogo eterno esteja com você. Cadê a baleia assassina? Uau. Vai, Geraldo, querido. Cadê a porra da pérola preta? Pérola neguinha, vem. Como Deus, faz isso. Cachorro. Caralho! Mais uma ali, vai que tem. Né? Eita porra, lá vem sereia. Corre, Geraldo. Oh, fuck. Agora fodeu o cu do palhaço. Chega, Geraldo. Corre, Geraldo. Ai, meu Deus.
Os afogadores querendo matar o cara. Ué, aí, Geraldo. Igni, Geraldo. Meu Deus, Geraldo. Quando chove, cai com tudo. Vem aqui, viado. Droga, a água deve ter atraído eles. Você está bem? Alguns cortes. Mas se eu sobrevivi depois de alagante, vou sobreviver a isso também. Então, deu sorte? Pérola negra, do jeito que você queria. Linda, rara, igual a minha neta. Bem, como o guarda Natalis diria, você ganhou uma medalha. Ou melhor ainda, uma semana de licença em um bordel. Dinheiro já basta. Ah, sim. Sobre isso, é. Escute, eu me sinto muito tolo, mas... Bom, eu não trouxe nenhum dinheiro comigo. Ah, tu tá de brincation, né? Não tente me trapacear. Eu ter a ira de um bruxo? Eu sou velho, mas não sou idiota. Vamos nos encontrar em Novigrad. O meu eu comprei no... Palavra de soldado. Ponto frio, Slim. Você recebeu um ponto de experiência. Sensacional. Enfia no cu esse um ponto. Tá de sacanagem com minha cara. Filha da puta! Cara, por que ele tá me mandando pro outro lugar se ele tava me mandando pra cá antes? Mas que merda! Ai, Geraldo, sobe. Oh, meu caralho, viu? Não aí, jumento de teta! A porra! Ah, não, mano. Grifo não. Tô afim. Tá mandando pegar outro barco, tá me tirando. Tá de brincation. Ah, não, pera aí. Deixa eu ver essa merda aqui. Socorro, cadê?
meu saco. Tá me tirando. Ai, meu saco. Estressou já. Vai se fuder, vai se fuder. Ah, suas biscates de teta. Ui, bugou legal, hein? Ó. Ah, sua vagabunda. O inferno, viu? Não vem aqui, suas candangas. Vai, suas vadias, vem logo. Ah, então vão se fuder. Vaza, Geraldo. Tá, mas cadê a porra da Ilha da Neblina? Ah, eu tava uma ilha antes. Burra. Então tá. Um rolezinho, hein? Sair daqui? Passa aqui. E vamos, vai. Ah, sua vagabunda. Pronto. Cacete. Sujou o mar aí, ó. Aqui que tem a ponte. Yeah, yeah. Acho que não passa não, hein? Porra, Geraldo. Tá o Kuma não dá uma dessa, né? Atrás, seu jumento de teta. Vira esta bosta. Quebra a porra do barco mesmo, viu? Ah, vou ter que pegar aquele ali. Bosta. Isso aqui. Desce essa merda aí, vem. É que eu já tô injuriada. Que eu tô. Tá zoado aí, ô Lorde? Acho que o pau é aí, mano. Ai, Geraldo.
Ó, barquinho, tô vendo o barquinho. Oi, barquinho. Acho que foi o barquinho que eu cheguei, não foi, não? É um leque quebrado, mas é esse mesmo aí que vai, né? Fazer o quê? Ramo que ramo. Vai, Geraldo. Vai que dá. Corre, Geraldo. Vai, desgraçado. Tá porra. Não tá pausado, não, o vídeo, Felipe? Ah, não, mano. Ah, meu saco, viu? Oh, meu cu. Quero saber de tesouro agora. Sai. Tá me alcançando. Sai, vaca. Vaca alada. Ah lá, falei? Então vamos então, vai. Vai, Geraldo. Mete o cacete nessas vagabundas. Isso, pula do barco, seu bosta. Vem aqui, vaca. Vai tomar no seu sua piranha de bola. Ai, filho. Caralho, Siri, que trampo que você me dá, hein? Caralho, eu preciso subir no barco, não é pra você atravessar os bugs. Inferno essa cena. Eu vou cair. Não tem mais encosto. Ah, puta que é que agora não corre direito. Oh, meu Deus do céu, viu? A Nath voltou. Gente, nessa velocidade eu vou chegar lá amanhã. Cacete como essa mina me dá trabalho. Olha o rolê ainda que eu tenho que dar. Ai, meu Deus, é mais fácil ir nadando. Ah, agora embalou. Dá uma voltinha ali. Bater nas predas. Não tem como dar TP? O que, que é isso, TP? Ah, tá um portão. Não tem, velho. Aqui só as feiticeiras aqui, as bruxas aqui. Teleporta. Assim, corta caminho. Geraldinho, sai que é sul. Gosto de viajar de noite, viu? Não, mas é diferente, o Sling. De bruxo das bruxas aqui. A bruxa mulher aqui é tipo feiticeira. Os bruxos não. É meio feiticeiro também, mas é diferente delas. A única semelhança é que ninguém pode ter filho nessa porra. Tudo estéreo.
Tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando. Tá chegando! Não tenha mais sereias nessa merda. Pera aí, deixa eu ver onde que eu tô indo, porque senão eu vou meter esse barco ali no iceberg e vai rolar um Titanic. Acho que dá pra ir por aqui. Porra, aqui. Eu consegui subir nessas pedras aí. Já vejo neblina, pelo menos. Então tô no lugar certo. O que será que me aguarda nessa ilha? Ah, vai bater, Geraldo! Manobra, meu amigo, manobra. Pra ver porra nenhuma. Ai, Jesus Maria José, ok. Obrigado por avisar, viu? Ai, Jesus. Meu coração. Agora vai. Ai, tem que soltar o... Que soltou o beguetinho, né? A mão de Galuma se provou difícil de desfazer, mas Jennifer e os bruxos conseguiram. O homem mais feio vivo não era um homem, já passou. Mas um elfo. E um elfo sábio ainda por cima. Tadinho do Uma. Um elfo que ajudaria Ciri a fugir da caçada. Avalak, esse era o seu nome. E em Avalak. Ele escondeu Ciri na Ilha da Neblina. Esse narradorzinho aí é bem xixilento, viu? Ai, ai. Ai, meu Deus. Vai, seu vagalumes. Não! Uia. Ah, consertou milagrosamente meu barco. Cadê o vagalume? Ele tá me trolando, esse filho da puta. Ai, que desgrama, viu? Ah, velho. Vai cheirar um tubo de tenaça. Isso.
Vaca. Olha a bugada. Ai, quebrou meu barco lá na frente, essa vagabunda. Ah, velho. Deixa eu pôr o canavial de rola. Que tal essa prata? O barco é de caiuco da bunda, né? Ai, vai embora dessa merda. Nossa, agora tem dois pedaços do barco quebrado. Sensacional. Acerta aqui, vagalume. Ah, vai se fuder essas sereias, viu? Olha quantas. Você fala de rola. Puta, mano, esse vagalume também não sabe se caga ou desocupar a moita. Pra onde você tá indo, meu querido? Porra. Vai, desce logo, Geraldo. Desce dessa merda. Vai que já estressou. Ah. Cadê, caralho? Acho que eu nunca enfrentei esse bichinho, não. Enfim. Siri! Cadê você, minha filha? Salvar. Do jeito que eu sou cagada. Ai, meu Deus. Mariposa, a Jezire. Melhor olhar dentro. Não acredito. Bate, querido. Alguém aí? Abre a porta, mariquinha. Eu não entro. Droga. Não vou te machucar. Pode abrir. Oh, você fodeu com o nosso espaço. Quem é você? E o que você quer? Meu nome é Geralt. Sou um bruxo. Ah, vai embora. Estou procurando por uma mulher jovem, cabelo cinza, cicatriz no rosto. Vai me deixar entrar? Cara, sempre tem. Essas sereias são uma desgraça. Só enche o saco mesmo. Quantos de vocês estão aí? Olha, Geraldão bonito, hein? Tá fazendo uma porra no céu? Pelas barbas da minha mãe. Tomem jeito, rapazes. O que tá acontecendo? Geralt? É isso? Geralt. Escuta, Geralt. Vamos direto ao ponto. Sobrevivemos ao naufrágio. Recentemente, feras das profundezas comeram alguns dos meus rapazes. E o resto de nós encontramos... Não foi nada singular, pois perigos são abundantes nessa ilha. Mas isso explica porque somos um pouco desconfiados. Não tem nada o que temer de mim. Isso é a raposa para um bando de gansos. Já perdi amigos demais. Não vou arriscar. Não posso. Tô ficando bravo, hein? Abram a porta. Ou eu mesmo abro. Pois tente. Essas dobradiças, essa fechadura, elas aguentam qualquer coisa. Claro que você também pode voltar para um pelotão de engenheiros, um ariete e um chaveiro de marratã. Para que ameaçar? Estamos todos na mesma. Seria melhor nos ajudarmos do que discutir. Então deixa eu entrar, caralho. Está bem. O que vocês querem? Eu quero que você encontre nossos companheiros. Ah, meu Deus, mas essa agora. Eles saíram para explorar, mas estão na ilha, provavelmente perdidos. Se ajudar eles, ajuda a mim. Por favor, se alguém pode encontrar eles, sei que é você. Ah,
Este Ivo, onde eu procuro? Difícil de achar essa mina, viu? Ah, mano, não vou conseguir achar a Ciri hoje desse jeito. Gaspard, onde encontro ele? Ele disse que era derrotista sentar e esperar para sermos salvos. Tínhamos que fazer algo, ou ao menos ele tinha. Disse ter visto uma luz no mar. Então disse que ia subir ao pico mais alto para procurar por navios. Para onde Ferenc foi? Pro oeste, em busca de um navio que dizem está por lá. Ferenc é aquele idoso. Achou que conseguiria consertar, tornar navegável. Cacete. Verei se consigo encontrar os três. Até mais. Fico feliz que você entenda. É mais perto. Zé Ruela aqui. Não, Geraldo. Ah, velho, saco. As merdas, essas arpias. Carbiscate. Ai, velho, que eu tô puta. Aô! Tem uma ainda. Não, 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 Geraldo. Ah, lá vem mais bicho. Ô, inferno. O resto, hein? Ó, o viado ali. Mas é decair o cu da bunda, viu? Seus amigos. Desça. Certo. Tão falando pra caralho, né, Sling? Seu diabo sortudo. Sabe, eu me arrependo de uma coisa. De que eu... Morto. Não acredito, cara, que eu da pedra. Tá de zoeira com a minha cara. Agora corta a cabeça dele e leva lá pros negros, vai. Que ridículo. Ridículo.
lugarzinho do capiroto também, viu? Ah, idiota. Não, imbecil. E aí, meu querido? Ei, acorda. Churro. Volta pra cama, mordidinha. Mordidinha. Acorde. Sensacional. O que está acontecendo? Cara que curte Wesley Safadão, teu cu. Por acaso você viu uma mulher de cabelo cinza por aqui? Por aqui? Nem uma alma. Ah, embora muita coisa passe por mim sem que eu perceba quando estou dormindo. Você e seus amigos. Qual a história de vocês? Rabenick e companhia. Avaliação de imóveis, seguros, organização de eventos em massa. Sou Gaspar Sutter, mas meus camaradas me chamam de Soneca. Por que será? Eu dormi até durante a tempestade. Uma pena que tantos morreram. Não me diga que são os sete anões. Seus amigos me pediram para encontrar você, Ferenc e Ivo. Temo que eles estejam mortos. Horrores atacaram Ivo e Ferenc. Eu ouvi dele um grito aterrador e depois o rugido de uma fera. Vamos voltar para a cabana. Eu te protejo no caminho. É uma pena quanto aos rapazes mesmo, mas o que se pode fazer? Vamos. Mas eu tenho que te avisar que tenho narcolepsia, o que significa... Eu sei o que significa. Não se preocupe, eu vou te manter acordado. Vamos em frente. Dá na cara dele que você vai ver se ele não fica acordado. Tá dando muito trabalho mesmo, Nath. Tipo, desgrila. Ai, não. Olha, eu quase caindo no precipício. Vai, baixinho, vamos. Ah, não acredito que dormiu. Vai, meu filho. Vamos. Me mostra do que é capaz. Cadê? Caraca, velho. Ficando com um pouco de sono. Teu cu. Bate nele, Gerald. Acorda. Eu não quero ir para a escola. Vai, meu filho. Inferno. O que é pra fazer? Tem que levar ele. Nossa, tá longe pra cacete. Quase nada. Você sabe que não está em nenhum mapa. Uma característica comum de ilhas encantadas. Acha que ela é encantada? É a única coisa de que tenho certeza.
Ver se tem alguma coisa de alquimia pra fazer. Acho que tem elixir. Ah, leque, leque, leque. Ué. Estranho. Cadê? Vai. Vai, bora. Ouro. Vem, Nanico. Vem pra cá. Vem que tá chegando. Ah, mano, não dormiu esse viado, né? Venha, seu corno. Merda. Deixa eu pôr um óleo aqui. Como que chama esse viado aí? É necrófago, não é? Não, então é o Groid. Ué. Não é, nem relicto. Ah, nevoloso. Por um oin. Vai, meu querido. Bora. Eu tenho mais o que fazer. O demônio tentou fugir. Ih, olha lá. Pernas gordas, anões demais. Eita porra. Pena que está morto. Ai, caralho, o relicto. Relítico. Me deixa salvar essa merda. Ah, era só o que me faltava. É esse, né? Isso! Seu filho de uma xexelenta de merda. Ai, Geraldo! Filha da puta!
Como assim tô hipnotizado? Tá me tirando, né? Vai, Geraldo, mais uma porradinha. Aê, caralho! Fuck. E olha lá, morreu seu amigo, meu querido. Não dá pra examinar, não? What the fuck? E aí? Bugou? Porque não me deixa examinar. Ah, já examinou então. Bora. Cortar a caminha. Lá, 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 lá. Tá, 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 tá. Vamos, meu querido, não dorme não. Por favor. Colabora. Dá um rolê aqui por fora. Vai, baixinho. Tá mentirando, né? Que você não consegue subir aqui. Vou dormir esse viado. Ô, cacete, hein? Vai, meu filho. Cadê o... escadinha? Cara, não consegue subir uma escadinha. Vai tomar no seu cu. Tem que dar a volta no bagulho. Puta que pariu, viu? Ô, seu merda. Olha o rolê. Corre, caralho. Cheguemos no bagulho. Vai, filha da puta. Vai, se fuder que você vai dormir agora. Ai, cacete, viu? Chuta ele, Geraldo. Vamos, continua andando. Nada matando o dragão de Skyrim, não, mano. Procurando por alguém. Ah, velho. Aham, as coisas melhoraram assim. Ai, querido. Não tem muita vontade de falar disso. Que demoramento. Seu amigo. É mesmo? Então vamos ouvir ele. Acorda. Eu tô acordado. Gaspar! Para trás! Eu vou abrir a porta! Mano, são você sete anões. Tá me tirando, né? The fuck? Um pouco sonolento, só isso. E os outros? Encontrei um perto do covil de um monstro. Infelizmente, ele já estava morto. Vi outro cair de um penhasco. Quebrou o pescoço. Merda! Rabinik me disse para ficar de olho no moleque. Era um sobrinho dele. Obrigado pela ajuda. Cadê a Branca de Neve? É a Ciri? Deu tudo errado. O que vamos fazer agora? Tenho um barco. Vocês podem ir comigo. Mas eu preciso encontrar alguém primeiro. Uma garota de cabelo cinza? Sim. Uma garota de cabelo cinza? Ah, sinto muitíssimo.
Como assim? Ela está gelada. O espírito a deixou. Não, Cirila. Agora são os 5 anões, exatamente. Vamos ficar perto do barco. Ai, meu Deus. Quem matou a Cirila? Ai, meu Deus. Ainda bem que não tem câmera. Se eu chorar, ninguém vai ver. Porra, mano. Mataram a Ciri. Já dá pra ganhar dinheiro na Disney. Ah, o Geraldo vai chorar, gente. Ai, meu Deus. Ele tá chorando. Não chora, Geraldo. Tá porra, velho. Vai sentar em cima dela, mano. Será que ela tomou aquele veneno da Romeu e Julieta? Finge que morreu, mas não morreu. Puta, ela tá com o zóio meio aberto, Gandalf. Ah, mano. Vou chorar. Ai, o vagalume, o vagalume. Ai, o vagalume, então. Que vai acordar ela. É a alma dela. Ai, que bonitinho. Ai, que legal. Aquele 1% que tem sentimento, exatamente. Ah, mano, que bonito. Olha o Geraldo novo. Ai, gente, que emoção. Cirila e os 5 anões. Acho que nem todos os ensinamentos de Vesemir caíram no esquecimento. Ai, cacete. Um bruxo pode esquecer de comer, beber, respirar até. Mas um bruxo nunca esquece de cuidar da sua lâmina. Ah, é, costumava repetir isso incessantemente. Nunca cansou de fazer isso também. Que criatura era? Hã? Criatura? A que te deu a cicatriz no olho esquerdo. É nova. Eu não me lembro dela. Lembrança da cocatriz de Spala. Outra adição... Olha, eu preciso achar uma cocatriz. Especial. Tô precisando do estômago de cocatriz. Foram curadas de modo esplêndido. A Valak. Ele preparou algumas pomadas especiais pra mim. Mas isso foi antes da maldição pegá-la. Imagina onde ele esteja agora. Nós desfizemos a maldição. Ele está em Kaer Morhen, esperando por você. Tá falando sério? Deve estar. Você não brincaria com algo assim. Uma coisa boa para se ouvir ao acordar. Você confia nele? Ele não me decepcionou até agora. Nenhuma vez. Por que exatamente a Valak está te ajudando? Agora também quero Sábios saber. Nunca tudo. Gostaram muito de humanos. Conta tudo pro papai. Faz isso por mim. É por causa do meu poder. Como se pudesse ser sobre alguma outra coisa. A Valak tentou me ensinar como controlar minha habilidade. Ele também estava se certificando de que eu não caísse nas mãos de Eredin. Tá comendo o quê que o Zero Cal? O que aconteceu? O que não entendi. Busca, o que ele quer de você? O que todos querem. Controlar meus poderes.
O mundo natal dele enfrenta a obliteração. Eredin decidiu invadir o nosso. Brilhante, não acha? Não consegue fazer muito sozinho, então ele precisa trazer um exército. Só que os navegadores dele não conseguem mover ele em centenas de ar em ele entre eles. Eles não têm habilidade para isso. Mas já a sua habilidade... Nossa, tô com sono. Exatamente. E se eu morrer no processo... O que tem falado do estômago de Kokari? É um sacrifício necessário. Com ketchup assim, ó. Da hora. Assim que deixei você e Jean na Ilha de Avalon, comecei a ser perseguida. Eredin, falando isso, deixa eu comer um pedacinho de chocolate. Fugi por muitos mundos, muitas vezes. Eles chegaram muito perto de me pegar uma vez. Foi então que a Valak apareceu, do nada. Ele encontrou um portal e nos levou para o mundo onde Eredin não podia nos encontrar por... Ah, talvez meio ano. Esse mundo onde Eredin não podia te encontrar, como ele era? Você não acreditaria se eu te contasse. Experimenta. O povo de lá tinha metal na cabeça. Tá de boa aí, gente? Tá travando. Usando coisas similares a megascópios. E não haviam cavalos. Todos tinham sua própria nave voadora. Ciri, pare de inventar coisas. Eu disse que você não ia acreditar. Ah... Deveríamos ter ficado lá. Então por que você voltou? Eu pensei que a caçada... Já já tirar um print aí, Nath. Preciso ver como que vai continuar a história. Se for demorar muito, eu acho que eu já vou parar. Depois que voltar lá pra quem morre. Você nos procurava, nós procurávamos você. Às vezes pensei que você estava a um passo de distância. Outras vezes parecia que andávamos em círculos. Não estou surpresa. Tinha vezes que eu fugia desordenadamente com tudo que podia. Tu fala em Geraldo. Como você veio parar aqui? O que aconteceu? Minha última lembrança é de estar às margens de Skellig discutindo com a Valak. Ele queria me levar a um lugar seguro. Depois disso, nada além de sonhos. O que você sonhou? Eu não tive nada além de pesadelos ultimamente, bem horríveis. Idem pela maior parte. Em um, um monstro saído de um recém-nascido perseguia você. Aquilo foi horrível. Tive alguns sonhos bons. Por exemplo... Em um, nós sentamos ao redor de uma fogueira, bebendo um bom vinho, e as pessoas dançavam e riam. Gosto muito mais desse. Eu também. Mas esses sonhos, e os outros, sempre terminavam em alguma torre. Não importa o que eu sonhe, no final eu entro numa torre. Rapunzel? Reconhece? Sabe onde pode ser? Não tenho certeza. Acho que não. Mas tinha algo familiar nela. E algo aterrorizante. A torre era sinistra e morta. Mas ao mesmo tempo eu sentia que tinha que entrar. Você entrou? Não. Todos os sonhos terminavam enquanto eu estou procurando pela entrada. E na última vez, em vez da torre, eu vi o seu rosto cinzento. Se não fosse pela cicatriz no olho, eu pensaria que ainda estava sonhando. Eu temia que você estivesse morta. Encontrei alguns anões aqui. Disseram que tentaram te acordar, mas você estava gelada feito gelo. E não estava respirando. E mesmo assim você veio. Quem dá ouvidos a anões... É, ela vai ser treta total. Isso, eles devem estar... Por isso que eu acho que não vai dar pra... Devemos ir. Jogar hoje, porque tem acho que deve demorar, né? Quando chegarmos à terra, vamos seguir para Kaer-Morhen. Acho que eu não tenho... Certo. Condição física pra isso viagem. No momento. Eles são melhores. Embora um portal seria mais rápido. E iria trazer Eredin até nós imediatamente. Prefiro não arriscar. Além disso, eu odeio portais. Ei, Geraldo, finalmente, hein? Droga. Ah lá, os anão levou o barco, filha da puta. Escuta, temos que pensar num jeito de...
Ai, caralho. Tirar a gente daqui. Vão saber pra onde vamos. Agora azedou o pé do Franco. Eles já sabem. Siri, nos leve pra casa. Aí, bem melhor, hein, Geraldo? Aí, tá vendo, Sling? As mulheres podem se teletransportar. Não sei se... Por que que o Geraldo não teleporta? Mas acho que nenhum homem teleporta. Aí pelo menos rolou uma... Uma conquistinha. Seu curto Janis Joplin. Ah, cara. Algumas músicas. Sou fã, não. Ai, que demoramento. Puta, será que vai chegar lá e já vai começar a treta? Olha o dado aí. Ai, que cabelinho bonito, ó. A Jane lá em cima, toda nervosa. Opa, calma, calma. Tá tudo bem. Mas quê? Aê! Chegou Geraldo. Tá perdidaça. Que legal. Bem-vindo de volta, menina. Siri! Chacoalhando os pezinhos. A Tia é muito louca, cara. Nossa, você ficou linda. Não adianta ficar parada. Venha cumprimentar os outros. Vocês não mudaram nada. Nenhum de vocês. Todos exatamente como eu me lembrava. O Geraldo tá todo bobão. Oi, Geraldo. Chora não. Irmã. Ih, agora o bicho vai pegar. A treta. Ó a treta. Estão todos aqui. Todos para quem você pediu ajuda. O Avalak está descansando na torre. Ainda está num péssimo estado. Não há razão para fazer aqui. Venham para dentro. E agora, Geraldo? Eu vou botar fogo no bagulho. Nossa, como é bom revê-la. Eu vou dar um momento para vocês dois. Três, por favor. Não, não. Devem ter sentido falta um do outro. Um minutinho, ninguém. Tá bom. Então um minuto e aí vamos, tudo bem? Isso é um pouco esquisito. 45 segundos. Hã? Temos 45 segundos. 30 agora. E aí, vamos enfrentar a caçada selvagem. Então, lhe imploro, use bem esses segundos. Jen, eu te adoro. Criatividade nota zero. Mas a franqueza...
É hora de ir. Bora! Gente, acho que eu vou encerrar por aqui. Você conhece a caçada selvagem melhor que ninguém. Porque senão vai começar a treta. Os navegadores abrem portais. Portais que nós podemos... E eu não vou dar de tretar hoje. Eles também invocam... Ô Nath, tira um print da galera. Deixa eu ver uma bonitinha aqui. Deixa eu ver se dá pra moler. Caraca! Você encontrou! Me disseram que a caçada atrás realmente esquece. Eu conheço esse olhar. Tem alguma coisa roubando? A caçada a qualquer momento. Aí esse geral, véio, tá dando em cima das minas. O Lambert aqui, vai. E aí, querido, vou tirar uma foto. Vira aqui. Ô, seu cuzão, tô querendo que você está me xingando, lazarento. Vou roubar o bagulho aqui, então. Deixa eu ver se tem uma vista bonita aqui pra tirar a foto. As montanhas. Árvore. Na montanha, vai. Vai, Nath, tira pra nós. Espera ele parar na... Geraldo sobrecarregado. Do peitinho, peitinho de pombinho, essa armadura feia. Travou na hora do print. Eu sei como é. Printado! Gente, vai rolar a live de Castle Crashers com a Van. Vamos ver se eu consigo comprar. Amanhã eu vou dar uma olhada então, se dá pra comprar. Provavelmente vai ser lá pelas 8 horas. Aí a gente avisa lá na página. Beleza? Beleza? Então, todo mundo que ficou aí. E até amanhã. Mas deixa eu salvar, né, mano? Senão vai dar bosta. Salvo o Geraldo.